E aí, pessoal, beleza? Hoje vamos de bolero. Vou homenagear aqui um dos maiores trio vocalista do planeta, que é o trio mexicano Los Panchos. Esse trio foi muito famoso nas antigas, conhecido em todo o planeta. Então, para homenagear Los Panchos, eu fiz um bolero para eles. Já são falecidos, né? E eu coloquei o nome de Um Bolero para Los Panchos. Então vamos lá, espero que vocês gostem.